vocês poderem ver o painel direitinho. Aí chegando lá, parece que era o painel, eu vou ver se ele levantou um pouco. Gravando, né? Não sei como é que vai estar a qualidade de áudio, eu fiz de novo o que eu estou falando para vocês. Colocaram aquele paninho no tapete, tá? O microfone ele tá de fato escondido, né? Mas, caraca, a moto é muito boa de freio. Eu toquei aqui, a moto já deslizou. Tá gravando? Tá gravando. Então, rapaziada. Hoje à noite tem trampo, já abastecendo, já colocando, já rodando. Pegar a minha pra poder vir em casa buscar o dinheiro pra poder arrumar. Pra poder ficar legal com você. A porra dá certo, parou de funcionar. Aí eu pedi pra testar lá, né? Que ela já tava dando defeito. Relay de seta, R$25. Hã? Fala. Mas é isso aí, rapaziada. Voltei com vocês aqui. Vamos voltar lá pro lojão agora, né? Pegar a moto e pegar a minha pra poder em casa. Cuidado pra não deixar o telefone lá. Tá? Cuidado pra não mover a câmera do telefone. Pode segurar a minha câmera. É isso aí, se você gostou desse vídeo já deixa o like, se inscreve no canal, eu vou finalizando por aqui.
Valeu, é nóis.